chama Green Sleeves, que é um. Pronto, é um tema e variações, ou seja, o tema que é o Green Sleeves, que é o mais conhecido, e depois sobre esse tema são compostas variações, que são como sendo versões dessa melodia, desse baixo, ornamentadas. E portanto, é o tal, são as tais variações do tema. Então vou começar então pelo Camps Jig.